Olá, minha gente, paz seja convosco. Hoje vou trazer para vocês uma receita barato, muito gostosa e fácil de fazer. Essa receita é essa que vocês estão vendo, de caju. Primeiro vamos cortar o caju para fazer o suco. E do bagaço que fica é que nós vamos fazer essa receita, que se chama bife de caju. Então me acompanhe até o final do vídeo. Pronto, já cortei os caju e agora vamos triturar no liquidificador. Eu cortei 7 caju, então vamos fazer a receita de 7 caju. Vamos ver quantos bife vai dar. Depois de triturado o caju, vamos tirar o suco, né, na peneira. E o bagaço que ficar é que vamos fazer os bife. Uma dica para vocês: vocês não podem deixar o bagaço muito fino, ou seja, passar muito liquidificador para ficar muito fino. E também não pode passar pouco para deixar muito grosso. Gente, já que foi como ficou o bagaço, ó. Depois que eu passei no liquidificador para tirar o suco, já que é o bagaço que fica. Então, desse bagaço é que agora eu vou lavar, certo? E depois temperar, espremer e temperar para fazer o bife. Pronto, gente, aqui, ó, eu já espremi ele todinho. Ih, parece que ainda tem água. Ó, e tem que espremer bem, certo? Deixa eu tirar o restinho da água. Pronto, tem que espremer bem, depois você esfarela ele. Agora eu vou colocar os temperos. Pronto, gente, ó, um dente de alho, certo? Como é pouco, eu vou colocar só um dente de alho. Sabor a mim. Açafrão. E colorau. Vou colocar aqui nessa panela para ir levar pro fogo. Aqui, ó. Pronto, coloquei no fogo, certo? Agora vou colocar um pouquinho de óleo. Digamos uma colher de óleo. Agora vamos refogar aqui, ó. Pro bagaço pegar o tempero. Agora vou colocar um pouco de farinha de trigo, que é pra untar os bife. Pronto, gente, ó. Já fiz os bolinhos, ó. Tá vendo? Agora vou assar. Deixando o óleo aquecer para poder colocar os bifes.
tava queimando. É bom queimado. Queimado aí que eu gosto. É mesmo, é? Pessoal, como vocês estão vendo, teve um bife que ficou bem queimadinho, né? Mas o que importa é o sabor. E outra, vocês usem a frigideira antiaderente para não grudar e não queimar. Agora vejam o resultado dos bife. Esse foi o resultado dos bife e rendeu 7 bife. Não ficaram muito bonitos, mas ficaram gostosos. Se você tiver gostado desse vídeo e ainda não for inscrito, já se inscreve no canal, ativa o sininho, deixe seu like, deixe seu comentário e compartilhe com seus amigos e familiares. Rumo a 300 inscritos!